Senhor. Atende, Pai amado Deus, todos os seus pedidos, Pai, em nome do teu Filho amado Jesus. Oh, Deus, maravilhoso Deus, Pai amado Deus, abençoa assim, possa, Pai amado Senhor, eu te agradeço. Agora, em nome do teu Filho amado Senhor, Deus, acho que ele dele, Pai, adoração a ti, Senhor. Ele está pedindo a foto, eu estou fazendo. É o tempo dele. Ô Senhor, Deus amado, Deus querido, faz a tua vontade, faz o teu querer, faz, Pai amado, Deus querido, conforme o Senhor quer. Que o Senhor, Pai amado Deus querido, nessas promessas que o Senhor tem feito, Pai amado Deus querido, que o Senhor possa, Deus querido, de uma forma maravilhosa, estar, Senhor Deus, olhando para cada um desses pedidos, Pai, de uma forma carinhosa, nós te pedimos, Pai amado Deus, em nome do teu Filho amado Jesus, Pai, é em nome do teu Filho amado Jesus que nós declaramos, Senhor, a vitória, Pai amado Deus, que o Senhor possa, Pai amado Deus querido, de uma forma sobrenatural, está fazendo a tua vontade, Senhor, é em nome do teu Filho amado Jesus, Pai amado Deus querido, leva, Pai amado Deus querido. Santo é o teu nome, Senhor Deus, maravilhoso Deus, eterno e poderoso Deus, Pai. Se eu quiser falar alguma coisa, dá para gravar, fazendo um vídeo, depois a gente pode começar. Nós sabemos que só, Pai amado Deus querido, para nossas respostas, só tu tens. Bom, essa é a Fogueira Santa do ano de 2008. Eu tenho certeza que você já vai ter muitas fotos na internet, vai ter muita coisa que você vai poder conhecer da Missão Mundial Tabernáculo de Profetas. Hoje estão sendo queimados os pedidos de agosto do ano de 2007 até agosto do ano de 2008. São centenas de milhares de pedidos onde a gente está apresentando isso diante de Deus, queimando nessa fogueira, foi consagrada ao Senhor. Estamos aqui desde as 7 horas da manhã, preparando esse evento para o Senhor. Então eu creio que Deus, Ele está sendo glorificado. Tivemos um culto abençoado, louvores entoados a Ele, um grupo de Arujá que veio louvar a Deus aqui. Eu tenho certeza que muito mais coisa vai acontecer até meia-noite. Estamos esperando ir até meia-noite e eu quero que você, em nome de Jesus, venha nos conhecer. Rua Gastão Madeira, 615, Vila Maria, Missão Mundial Tabernáculo Profetas. Acesse www.tabernaculoprofetas.com.br. De uma forma sobrenatural. Passar aqui com uma fogueira, fica à vontade aí. Aleluia.